Colágeno caseiro para quem tem mais de 40 anos. Não sei se você sabe, mas a partir dos 25, 30 anos, nosso corpo começa a perder um pouco de colágeno todos os dias. Quando passamos dos 45, 50 anos, essa perda se torna ainda maior e mais perceptível. O colágeno é essencial para a saúde da nossa pele, para que a gente tenha mobilidade para se abaixar, levantar, pegar alguma coisa no armário. Tudo isso sem sentir dor. Só aqui deu para perceber como ele é importante, certo? Mas como perdemos o colágeno, precisamos também repor o que foi perdido, para que não comece a fazer falta. E por isso, hoje eu vou te ensinar como preparar um suco que ajuda a estimular a produção de colágeno de forma natural e deliciosa. Se você já sente dores pelo corpo, dor no joelho, nas articulações, a pele anda flácida e os cabelos quebradiços, saiba que uma das causas pode ser a falta de colágeno. Então anota essa receita de suco de colágeno para acabar com as dores nas articulações. Mas antes me conta, em qual dia da semana esse vídeo chegou para você? Vamos começar descascando uma laranja. Vamos utilizar ela inteira, pois se utilizarmos apenas o suco, vamos estar descartando as fibras. A laranja é uma fruta cítrica muito conhecida por seu alto teor de vitamina C, o que a torna uma excelente opção para adicionar em um suco para aumentar o colágeno. A vitamina C é essencial para a síntese de colágeno no organismo, sendo fundamental para a saúde da pele, das cartilagens, ossos e também dos vasos sanguíneos. Além da vitamina C, a laranja é rica em fibras, que contribuem para a saúde intestinal e auxiliam na absorção de nutrientes essenciais para a produção de colágeno. As fibras também ajudam a controlar os níveis de açúcar no sangue e o colesterol, promovendo uma melhor saúde cardiovascular. Outro componente importante da laranja são os bioflavonoides, que têm propriedades anti-inflamatórias, o que pode ajudar a reduzir a inflamação das articulações e melhorar a saúde do corpo em geral. Para garantir uma boa fonte de colágeno, vamos usar uma colher de sopa de gelatina sem sabor hidratada. A gelatina sem sabor possui uma alta quantidade de colágeno, contribuindo para fortalecer as articulações e os ossos e ainda melhorar a saúde da pele. Eu tenho vários vídeos aqui no canal falando da importância da gelatina sem sabor como fonte de colágeno. E para ajudar na estimulação da produção de colágeno e ainda reduzir a dor, vamos adicionar meia colher de sobremesa de cúrcuma com meia colher de óleo de coco para ativar a curcumina. A curcumina é conhecida por estimular a produção de colágeno no corpo, o que pode ajudar a manter a pele saudável e jovem. Além disso, a cúrcuma também possui propriedades antibacterianas, antivirais e antifúngicas, o que pode ajudar a manter o sistema imunológico forte e saudável. A cúrcuma também pode ser benéfica para a saúde das articulações, pois possui propriedades anti-inflamatórias que podem ajudar a reduzir a dor e a inflamação. Além disso, a cúrcuma pode ajudar a melhorar a saúde do coração, reduzir o colesterol e prevenindo a formação de coágulos sanguíneos. E enquanto você verifica se tem esses ingredientes para preparar esse suco, ainda hoje, me conta, como você chegou nesse vídeo? Foi notificação? Foi pesquisando? Eu quero muito saber. Agora vamos colocar todos os ingredientes no liquidificador com um copo de 200 ml de água ou água de coco. Bata tudo muito bem, se preferir pode colocar gelo. Depois que preparar aí na sua casa, volta aqui e compartilha comigo nos comentários qual foi o seu resultado. Você pode beber imediatamente depois do preparo, de preferência pela manhã, em jejum, mas também pode ser uma opção de lanche da tarde. Tome por até 2 semanas. Se você gostou dessa dica, não guarde ela só para você. Compartilha também com seus amigos. Eu aposto que tem muitas pessoas que podem se beneficiar dessas dicas. Se você chegou até aqui, me deixa um emoji de laranja nos comentários. Assim eu vou saber que você gostou do conteúdo. Se é a primeira vez aqui no canal, lembre-se de se inscrever, ativar o sininho para receber todas as notificações e me deixe um oi nos comentários que eu vou passar para te dar as boas-vindas. Eu espero você no próximo vídeo, combinado? Um beijo grande e até lá! Tchau, tchau!